Nesse vídeo vou falar para vocês os 5 melhores bladers com Beyblade de ataque. Já vale ressaltar que não se trata apenas dos 5 melhores Beyblades de ataque, e sim os 5 melhores bladers com Beyblades de ataque. E assim, uma diferença, uma enorme diferença aliás. Pois se eu fosse falar dos 5 melhores Beyblades de ataque, eu teria que analisar o próprio Beyblade da vida real. Pois só analisando os Beyblades da vida real, podemos ter noção do que cada Bey pode fazer de fato. Pois no anime, a força de seu Bey equivale à sua força, né? A força de seu blader. Muito por conta da ressonância, que é a ligação de um blader com o seu Bey. E no anime, com a ressonância você pode deixar seu Beyblade 10 vezes mais forte. Já na vida real, temos apenas uma coisa que também temos no anime, que é o lançamento. A única influência que temos com nossos Beys na vida real é o lançamento. É o nosso lançamento que vai determinar o comportamento do nosso Bey na arena. Mas creio que vocês entenderam, né? Nesse vídeo os mostrarei os 5 melhores bladers com Beys de ataque. E sim, levarei em consideração bladers com Beys da atualidade, ou seja, Dynamite Battle. Se você gosta desses tipos de vídeo, mano, não esqueça de deixar seu like, pois como sempre eu falo, o seu like é que me fará continuar trazendo esses mesmos tipos de vídeo. Então, deixe seu like e, claro, inscreva-se aqui no canal se não for inscrito, pois sua inscrição garante que você receba todos os futuros vídeos aqui do canal. Então é muito importante que você se inscreva. Mas dito isso, vamos pro vídeo. Antes de falar o primeiro da minha lista, só queria deixar claro que não vai estar em ordem de melhores, nem de piores. A lista se trata dos 5 melhores bladers com Beys de ataque. Porém, você que decidirá desses 5 quem são os melhores. Então faça essa escolha no final desse vídeo. Mas chega de papo, vamos pro primeiro blader com seu Bey de ataque. Eu vou começar falando os óbvios. E um cara que tem um Bey de ataque extremamente poderoso e uma ligação com seu Bey muito forte não poderia faltar. E esse cara é o Vault Aoi, o melhor do mundo Vault Aoi, que hoje em dia tem um Saber Valtryek, né? Ou um Saber Valkyrie. E está claro, como a água, que Vault continua sendo um dos melhores bladers do mundo. E pode ser que esteja sendo o melhor blader do mundo. Valkyrie ou Valtryek sempre surpreendeu por seu incrível poder de ataque, que sempre esteve entre os mais fortes ataques do mundo. Desde a primeira temporada, desde o seu lançamento impetuoso, lançamento relâmpago, até o Saber Slash e Shot Upper, que são ataques mais recentes do Valkyrie, do Saber Valkyrie. Ataques que possuem grande poder. O Saber Slash funciona da seguinte forma: utilizando a velocidade que aumenta consideravelmente por conta do seu driver, o Saber Valkyrie ataca os Beyblades adversário com as três lâminas, as lâminas de borracha vermelha, que causa danos massivos. Já o Shot Upper é um ataque que também usa benefícios de seu driver para realizar o ataque. Ele usa a molazinha em seu driver para saltar atacando o Bey adversário, que é lançado para o alto. Mas vamos para o próximo blader. O próximo tem que estar na lista também, pois ele também tem um Saber Valkyrie, que é basicamente igual o Saber Valkyrie do Vault, só que sendo vermelho. Esse personagem é o Hash the Goodman. E como eu disse, no anime os poderes dos Beys são determinados principalmente pelos bladers. Então por mais que o Hashed tenha um Bey praticamente idêntico ao Bey do Vault, são diferentes, tem efeitos diferentes, forças diferentes, movimentações mais específicas de cada Bey, ou seja, movimentações diferentes. São diferentes porque os bladers e as ligações de seus Beys são diferentes.
E ele não está na lista só por ter um Saber Valkyrie não, mas sim por merecer estar nela. Ele tem um ataque surpreendente e creio eu que ele ainda reserva muitas surpresas no decorrer dessa temporada. E quem sabe ter o seu próprio Bey, né? Ou continuar com o Saber Valkyrie, mas evoluir ele de alguma forma. Mas vamos pro próximo, que inclusive também é para ser óbvio, mas creio que para muita gente que me assiste não concorda com isso. Mas não concorda pelo simples fato de achar que o poder do Bell é derivado do protagonismo, sendo que não. Embora o fato do Bell ser um personagem muito novo e já começar muito forte é algo que é claramente roteirizado, assim como foi o caso do Aiger, um personagem que é sim extremamente forte, mas ele sem experiência nenhuma no Beyblade já começou rivalizando com um dos melhores bladers do mundo. E pode tentar dar explicação ou justificativa que você quiser, mas é fato que isso é roteirizado e sem sentido. Mas o que temos é o Bell com a força que ele tem hoje, que é impressionante. Vocês certamente lembram do primeiro grande feito do Bell, feito esse que por si só já faria ele entrar nessa lista, que é ter derrotado um cara que sempre esteve no topo quando o assunto é Beyblade de ataque. Estou falando dele, o Lui Shirozagi. O fato dele e do Belial terem se mostrado mais forte que o Lui e seu Luinor já faz com que Bell esteja nessa lista. E claro, vou falar da sua habilidade especial principal, a famosa Dynamite Bomb. Um ataque que no anime se resume em acertar o oponente e ao fazer isso gerar uma grande explosão como de uma bomba e com isso causar danos que vocês já sabem, né mano, extremamente poderosos. Então por isso, mano, e próprio Belial é um Bey muito forte, então por esses vários motivos o Bell tinha que estar nessa lista, o Bell com seu Belial. Até agora eu só falei de Beyblade DP, até porque são sim os mais fortes até o momento. Mas como não temos mais Beyblades DB, falarei de bladers um pouco mais antigos, mas nem tanto. Falarei do próprio blader que já apareceu na temporada Dynamite Battle, mas não apareceu com um Beyblade DB e ele perdeu pro Bell. Eu acabei de falar dele, o Lui Shirozagi. Talvez alguns de vocês discordem de mim, mas eu não consigo fazer uma lista de bladers mais fortes que usam Beyblades de ataque e não incluir o Lui Shirozagi nessa lista, pois ele sempre esteve no topo quando se trata de melhores Beyblades de ataques, né? Melhores bladers com seus Beys de ataque, mano. Quando você fala de Beyblade de ataque, eu particularmente me lembro logo dele, Lui Shirozagi com seu Luinor, mano. É impossível, esse cara fez história no Beyblade. E o Lui Shirozagi, mano, nessa temporada ele terá um novo Luinor. Mas no dia que estou gravando este vídeo, esse Luinor ainda não foi nos mostrado no anime. Então, obviamente, tô considerando o Lui da temporada Sparking, que possui o seu Bey Rage Longinus. Sim, o Lui muito poderoso nessa temporada, com um ataque muito forte. Com certeza tinha que estar nessa lista e por isso ele está. E certamente estaria no topo dela quando seu novo Luinor aparecesse, pois Luinor e Valkyrie dá uma briga boa de poder de ataque. Agora com esse Dynamite Battle então, sei não, é difícil escolher um Beyblade de ataque mais forte. E agora, né, na última da minha lista, último Beyblade com Blader na minha lista, eu fiquei muito em dúvida, mano, muito em dúvida mesmo sobre vários Bladers, entre Zender, Arthur, Lodin e muitos outros, mas só posso escolher um, né, pra colocar na lista, já que é a última, e a escolha será um protagonista. Sim, o Drum, ou melhor dizendo, Dante Koryu. Um blader que apesar de ser muito novo, ele é muito forte. Ele é sem dúvidas nenhuma um blader prodígio. Dante possui seu Bey Tempest Dragon. E sim, mano, ele é muito forte. Como sabendo, quem assistiu a quarta temporada sabe o tamanho poder que ele tem.
E também, né, quem assistiu aí a temporada Sparking, porque o Dante Coriol, o Drum, né, ele apareceu aí na temporada Sparking também e mostrou o seu grande poder. Mas é isso, mano, essa foi minha lista. Caso você não concorde, peço que deixe aí qual seria a sua lista dos 5 melhores bladers com Beyblades de ataque. E caso você não concorde com minha lista, peço que me diga qual desses 5 são os melhores. Ou seja, numere aí quem está em 5º, 4º, 3º, 2º e 1º lugar dos 5 melhores bladers com base de ataque. Mas é isso aí, mano. Caso queiram assistir o vídeo onde eu falo sobre a batalha de Bell contra o Shu e comento, né, se Bell venceu na sorte por protagonismo ou tudo mais, basta apertar no card que está aparecendo agora, que você será redirecionado para o vídeo e você vai poder assistir minha opinião, né, que é claro, baseado em fatos. Ou você pode assistir minha análise do episódio 20 de Beyblade Burst Dynamite Battle. O episódio 20, né, que é o último episódio que saiu, pelo menos no dia que eu tô gravando este vídeo. Foi o último episódio que saiu, foi o episódio 20, então eu mostrarei para vocês minha análise do episódio 20. Para assistir, basta apertar no card que está aparecendo agora, aí em cima. Mas é isso, dito isso, até a próxima!